Chapeuzinho Vermelho. Era uma vez uma garotinha que vivia com sua mãe perto da floresta. Todos a chamavam de Chapeuzinho Vermelho, pois sempre vestia a mesma capa vermelha que dizia afastar lobos da floresta. Lá, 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 lá. Ai, que lindo dia! Olha só que flores lindas e cheirosas. Eu adoro flores. Vermelha, amarela, cor-de-rosa. Certo dia, sua mãe lhe pediu que levasse uma cesta de comida para a avó que estava doente. Chapeuzinho, minha filha, leve essa cesta de comida para sua avó que está muito doente. Ela mora lá do outro lado da floresta, portanto, não pare no meio do caminho e não fale com estranhos, entendeu? Pegue o caminho da direita e vá direto para a casa da sua avó. Ah, e cuidado com o lobo. Lobo? Eu não tenho medo do lobo mau. Deixa eu ver o que eu vou colocar na cesta. Será que eu coloco umas frutas? Sim ou não? Ah, eu vou colocar sim. Vou colocar uma maçã, 2 laranjas, um pão francês e um café expresso. Ao entrar na floresta, Chapeuzinho Vermelho ficou tão encantada com as cores das flores e com as asas das borboletas de joaninhas que não se deu conta de que um lobo enorme se aproximava farejando sua cesta. Olá, garotinha! O que tem dentro dessa cestinha? Assustada, Chapeuzinho Vermelho respondeu: Vai embora, seu lobo mau! Isso é pra minha vovozinha. Ah, então você está indo para a casa da vovó? Sim, ela tá muito doente e eu preciso levar essa cesta com comidas gostosas pra ela melhorar. Então, você deve pegar o caminho da esquerda. Esquerda? Acho que a minha mãe falou pra eu ir pro caminho da direita. Não, não, não. O caminho da esquerda é bem mais rápido. E agora? Esquerda ou direita? Vá pelo caminho da esquerda, garotinha. Ok, eu vou pelo caminho da esquerda. Tchauzinho! Enganei Chapeuzinho Vermelho. Mal sabe ela que o caminho da direita é que é o mais rápido e eu vou chegar lá antes dela. Então o lobo correu o mais rápido que pôde e se adiantou para a casa da vovozinha. Ao chegar na casa da pobre senhora, o lobo abriu sua boca gigante e a engoliu de uma só vez. Em seguida, ele vestiu as roupas da vovozinha e deitou-se na cama aguardando o Chapeuzinho chegar. Após alguns minutos, Chapeuzinho entrou na casinha e disse: Oi, vovó. A mamãe disse que a senhora não estava se sentindo muito bem. Então, eu trouxe um pouco de comida para a senhora. Ah, e eu colhi essas flores no caminho também. Quanta gentileza sua, minha neta. Respondeu o lobo com uma voz frágil. Chegue mais perto, querida. Não quer tirar sua capa? Pode ser. Respondeu o Chapeuzinho tirando a capa. Ao se aproximar da cama, Chapeuzinho notou que algo estava estranho e perguntou: Que olhos grandes a senhora tem, vovó? Oh, são para te ver melhor, minha neta. Respondeu o lobo. E que orelhas grandes a senhora tem, vovó? São para te ouvir melhor, minha neta. E que boca grande a senhora tem, vovó? São para te devorar melhor. O lobo então pulou da cama e começou a caminhar em direção a Chapeuzinho, que gritou: Socorro! Por sorte, naquele exato momento passava um caçador que, ao ouvir os gritos de Chapeuzinho, imediatamente entrou na casinha e bateu na cabeça do lobo, fazendo com que desmaiasse. O caçador abriu a barriga do lobo e tirou a vovozinha de dentro. Chapeuzinho a abraçou e agradeceu. Ufa! Muito obrigada, seu caçador. Oh, não há de quê, mas lembre-se de ouvir sua mãe e não fale com estranhos. Depois desse susto todo, Chapeuzinho Vermelho passou a escutar os sábios conselhos de sua mãe.
e nunca mais falou com estranhos.